por aí. Ai, ai. Let go! Tô vendo agora na live pra você pôr o Twitch. Ai, ai. Located the biohazard container. Lindo, Juan, obrigado pelo chão, é nóis. Desde salvado. Caralho, você acabou de salvar o moleque, Drizzy? Que da hora, que bonito. Só... Pô, aqui é estilo memory card, né, mano? Estilo memory card! Cadê o Junior? Ele não entrou, não? Pois é, eu tentei puxar ele e não apareceu esse arrombado. Ah, tá aqui, ó. Puxei. 5 seconds. Junior é burro, né, mano? Junior é mó burro, velho. Junior é mongolão, velho. Mongolão do caralho, ó. Mó burro esse Junior. Deixei o bagulho abrido. Burro. Burro sou eu. Onde é que eles colocaram? Cozinha? Cozinha. Tinha deixado o programa aberto, tava me fudendo. Matei uma Valkyrie vacilando. Você adora o quê? Matei uma Valkyrie vacilando. Linguiça? Você é, adora? Adoro. Linguiça? Adoro uma linguiça. Target located. Dining room. Ah, porra de Jäger. Tirei, tirei, tirei. Tô? Uhum. Nossa, se alguém tomou um na boca. A mira caiu, lá embaixo. Caiu, caiu de dropar? Não, pulou. Pulou, pulou, pulou. Socorro, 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 socorro. Baixei a mim. Não acredito, mano! Caralho, olha só a porra da pintura da cara da mina que me matou, meu Deus. O cara falou a mira caiu, eu pensei que ela tinha. Aqui comigo, tá aqui comigo, na minha direita. Tem uma caveira no vestíbulo lá. Ah, caveira nas costas. Caveira costas, Munari, caveira costas, Munari. Eu tava mirando ali. Mano, eu bati, velho. Apareceu lá a caveira e a. Com você faz tempo, eu sou o namorado da Sabrina do passaporte lá. Sabrina do passaporte, Patife. Caralho, eu fiquei. Ah, tô ligado de São Caetano? Joe. Isso, o Joe! Mentira. E aí, moleque, de boa? Oi, será que deu um boné, mano? Amigo, tranquilo! Pô, aquele boné, ô, valeu pelo boné, viu, mano? Não consegui te agradecer. Ah, mentira, velho. Oi, galera, estava pedindo um hamburgão. Patife e Drizzy. Voltei agora. Pô, você tinha que ver a hora que apareceu a Miriam e a. Caralho! E a caveira na minha frente, mano. Fiquei pulando de uma pra outra. Mano, esse moleque, ô Drizzy, eu fui tirar meu passaporte, aí a mina dele falou: meu Deus, você é o Patife! Eu falei, eita, né? A mina que atende, assim, tá ligado? No bagulho. Falei, sou. Aí ela, caralho, meu namorado é muito seu fã, não sei o que e tal. Aí, tipo, eu tinha que voltar pra buscar o passaporte. Um dia que eu fui lá, ele mandou um boné por ela. Foi mó maneiro, velho. Porra, ganhou um boné. E um boné irado, velho. Um boné de estopa. Não é de estopa, como é que fala? Tipo de rolha, tá ligado? De estopa? Não, não é de estopa, não. Qual é que é o nome daquele material? Como é que é, Junior? Você que é artista, sabe? Diga. É, tipo como rolha. Como é que é o nome, né? De rolha, sabe rolha? Rolha de vinho. Tá ligado? Não, mano. Porra, é... Tem um nome, caralho, vocês são muito burros. Galera da live, manda aí. Eu tô procurando aqui, boa, né? De rolha.
Não, é rolha. É, não é rolha, mano. Um moleque com um paterno de rolha aqui. É, dá isso mesmo. Pegar alguma parede aqui? Parece meio couro. É, tipo couro, mas não é couro. É, eu tenho um tênis também que é assim, velho. É, puta. Isso, ligado. Mas é snapback? É, snapback. Ah, tá. Puta, maneiraço, mano. Pano é de estopa. Mano, é estopa, estopa, né? Estopa é aquele saco, né? De pano. É aquele algodão que usa em mecânica. E pior que existe boné de estopa, velho. Não, mas não é estopa não, porra. É rolha mesmo. Não lembro como é que fala o negócio. Caralho. É isso mesmo. É boné de rolha mesmo. Estampa rolha. Não, não, mas tem um nome esse material. Estopa. Cortiça, é cortiça. Cortiça, é. Cortiça, é. Deixa eu ver. Deixa. Vou queimar, já queimei um termite. Ah, agora achei uns boné bonitos. Tá gravando? Ele disse que tá em live, né? Eita, é, queimou dois termites. Queimou dois termites, hein, guys. É bom voltar a jogar de bench. Cuidado da Clay lá. Caminho de rato do portão. Cuidado aí, Bandit. Mesmo sem a COG? Eu já tô acostumado com a COG, não. Ah, não matei esse maluco, velho. E eu tô começando a jogar de a COG agora, velho. Ih, jogar tipo, com Ash sem a COG. Ah, olha que rabado. Nossa, que maluco cagado, velho. Nossa, o filho da puta colocou uma Claymore aqui. Putz, se eu tivesse esperado um segundinho, eu teria matado uns... Mano, caralho. Tá aqui no fundo da garagem. Ah, ele tava deitado! Nossa, nem cheguei, mano. Tá deitado, capitão. Tá deitado na sua direita, mano. Na direita da porta. Não, deixa na porta. Op 4, last stop standing. Ó, tô enchendo por trás. Entrou no vinho. Tá lá dentro ainda. O Doc errou. Não, querido. Não, não entrega assim, querido. Boa. O parceiro é pica, hein, filho? É... Camurça, os caras dando a dica do que pode ser bagulho de rola. Não, não é. Camurça. Por isso, ó, o filho do Drizzy acertou ali, ó. Ali, ó, o Pedro também acertou. Camurça. Ai, meu Deus. É, boné de estopa, mano. Pô, vou até procurar uns boné de estopa agora. Deve ter, pô. Fazem montagens do Patife com boné de estopa. De estopa. Sabe o que eu imaginei? Pegar um saco de estopa assim e colocou uma abinha na frente. Aquelas estopas sujas de graxa. Eu não sei nem escrever estopa, mano. Ó, pior que tem uns boné irado de estopa, velho. Caralho! Eu falei, boné é tipo trucker, né? Caralho, tem uns boné irado. Vou até colocar aqui, ó, pro pessoal do vídeo ver também. Aí, ó, bonézão de estopa, maneiro. Porra, irado. Ai, ai. Você carregar é bom, mira, hein, mano. Ô, você é Twitch, Patifim. O que foi? Eles vão colocar a mira na garagem, eles vão colocar a mira mano na garagem. Mano do céu, eu tô sentindo, velho. Ó, já colocou uma mira no vinho, já. Guarda o drone da Twitch pra depois que eles estão marcando os drones. Tá, eu vou guardar, porque até porque eu tô mega perdido. É garagem. Não, eu tô perdido com o drone. Tem que dar a volta maior, velho. Manda um salve pro BH, Mark Kiddles, blá blá burst. Vamos jogar um drone aqui. Ah, acho que eles não vão pôr a mira na garagem, não. Colocaram, Patife, colocaram. Tá, só da garagem. Só que vai por trás, não vai pela frente não, que eles não vão ver o drone entrando. Pera aí, eu vou jogar uma granada ali. Tá. Não vai. Assim que a granada estourar, você vai. Vai agora. Ah, errei! Não tem outro? Tem os dois, outro. Calma, vou estar atrás. Ó, a granada devia destruir a mira, né, velho? Como que pode destruir a granada do lado do bagulho e não explodir? Segura aí, mano. Não vou desistir. Puta, pior que não tem. Não morre não, Termite. Será que a garagem tentando abrir a mira aqui? Tem um cara do lado do meu drone aqui, velho. É agora, mano. Vai numa só. Vai dar. Destrui. Ah, perdi o drone. Mas o cara tá deitado ali. Abriu. Hostile activity, neutralize. Vai agachadinho.
Botermite, porra. Isso aí, cara. Esse é o termite que a gente precisa. Vou ir por trás, Drizzy. Já fiz minha parte. Né? Opa, Izzy, olha a esquerda. Ó, passou a bandida. Vindo aqui. Viada. Vai, maroto. Ah, não. Foi você que expulsou. Tem uma mira dentro do vinho. É essa mira que eu tô preocupado, na real. Tem dois aqui dentro. Ai, tirei a escada. Peguei da escada. Ah, o da mira me pegou. Jogou C4 e caiu. Eu ouvi em cima, mano, mas eu não sei o que era, não. Eu achei que tava marotando em cima. Era esse Jäger, ele tava em algum lugar lá em cima. Tá transmitindo pela Twitch? Isso mesmo, mano. Twitch.tv/Drizzy. Ai, ai, essa foi muito boa, velho. Vamos pegar a biblioteca? Tá 3-0 mesmo? Não, vamos ganhar. Vamos ganhar, vai ganhar easy. É que é gostoso pegar a biblioteca e daí a gente fica mirando na escadinha ali, os caras vão subindo e eu vou matando. Sobe e morre. Só pra ser do contra. You can be home. Ah, o app da Twitch de celular é bonzão, nerdone. Não fala isso não, nego. Porra. Acho o app da Twitch maneiraço. Pô, o app da Twitch não tem do reclamar não, mano. Eu também. Eu assisto live pra caralho lá. Live pra caralho. Eu assisto mais live no meu celular do que no PC, mano. Na real, o app pra mim funciona melhor do que assistir pelo PC. Porque pelo PC dá uns buffer pra mim em algumas lives. No app da Twitch não dá porra, né? É, eu pensei depois que eu baixei o aplicativinho lá, o desktop também, não tive mais dor de cabeça, não. Alguém reforça pra mim? Puta, com dois reforços. Joga, depois você assiste. Toma esse porrão aí, moleque. Ninguém quer correr? Tô capaz. Esse coelho ficou horrível aqui também, né? O cara foi lá, filho da puta. Sabia que ele ia lá. O cara pegando na janela lá na frente. Peguei. Deitei um na janela ali, ô, ela. Tá na. Só você avançar aí, ó. Você joga lá embaixo que você vai subir aqui e morrer de novo, seu merda. Ah, sério, jogo? Capturei o cara na Pokébola. Se eu não morrer agora é muito assim. Ó, entra lá embaixo, entra na sala de jogos aqui embaixo de mim. Tá aí vivendo o cara. Tá vendo o cara bem na portinha, pode ser na porta e você mata. Lá embaixo. Aquela portinha que sai pela direita. Mata? Tava aí, agora demorou muito. Deitei um lá. Deitou onde? Bem na frente da outra porta? É, peraí, segurei. You have entered an enemy controlled area. Leave now. Não tá por aqui não, o outro tá vindo pro outro lugar. Aqui, baixo. Ah, ele tava recarregando, mano. Não termina, velho. Ah, matei! Penta, eu fui muito bot. Nossa, eu meti um ace, caralho, um ace maravilhoso, velho. Nossa, tá partida. Ó. Olha! Eita! Caralho! Foi beautiful! Tá! Bora, filhão. Eu fiquei reloadando na frente do maluco, igual um idiota.